Fortaleza critica primeiro-ministro Kaira Lassana Guzmão na acto de defende uma cainhito e a becusi. Deputado Sira usi bancada Fretling segunda ne liu si deklarasang politika kritika primeiro-ministro Kaira Lassana Guzmão nia aktu nebe defende uma kain hitu iha bekusi usi desijang tribunal atua sai Sira usi Sira nia helafatin. Tuir bangkada Fretling desijang tribunal maka asliu tama desijang refere bajaya balai nune bangkada Fretling husu primeiro-ministro atu labele halo impedimento. Oi lorin ita hare intervensão hare momos ori defende povo kik diang ori defende povo kik. Ajuda né tem que tuir regras no dar cidadão, né bem até nem minha direito na obrigação. Não ajuda é uma quebite lá que sira, tuir regras. Lá bem ele fala e desautoriza tribunais sira. Estado e né, Estado né bem, minha justiça desautorizado, Estado né, lá loja ou não, lá osso no Estado, mas bem multidão. Cara que uma decisão tribunal minha, né, lá loja, a tua ajuda que bit lá que sira, e ta seludete advogado de Akira, ou de halo recurso. Cara que relafati macala iha, iha itene Ministério de Solidariedade Social, iha a tu resolve, ao compreende, sensibilidade social, você itene a boa sira, macas, mas é pena, la bele tuir, tuir dalam, né, bem, lá os tuir fali regra, né. Hanessa Fretlin, tauk balei, tauk pemeroma kalau salah, tauk balei halo salah. Konstitusi maka organ ida ikus liu atau defend esta di direito demokratik. Tambah ne maluk sira, ita fuhano imba malu, iya konstitusi hati teona, decisão tribunal mak prevalece ba assunto hira que debe taxe su malu. Lei é uma ida bot liu fali e atu usa fali na poder atu halah com fali decisão tribunal. Mai be primeiro ministro hatan ba preocupação Fretling nian ho ironia. Mas critica non sa. Aula de voce ne critica non sa. Dentro bot halo intervenção ba ina decisão tribunal. Oh neja. Oh neja. Deu falar a lua intervenção, tá? Deu. Aula estuda lei, senhor Nema Gam, estuda lei, vê. Se ele não tem, não há um nem que dá, não. Esse é o meu anel, já tem lei, lá tem a batida. Antes, né, Tribunal Judicial, primeira instância dele, há um despacho com o número 0 Rua Nen Ida Bara Ronu Resintolu CVTDD kodi hasai obligatoriamente uma kain hitu iha bekusi mai be asau ne hetan impedimento si primer ministro Kaira Lassana Guzmão horrazão trata komunidade sira laho digno Luciano Amaral Zemi dos Santos ZMN.